programa eu vou ter o prazer de mostrar para vocês, contar um pouco da história de uma família tradicionalíssima aqui no sul de Minas, a família Marques. Esse é o Sr. Otides, essa é a Rejane, aqui também tem o Banana Roxa, aqui tem mais uma família enorme que tem uma tradição maravilhosa. Eles ainda têm aqui na fazenda um monjolo que trabalha e um moinho de pedra. Que privilégio, hein, Rejane? Demais, né? Que é isso aqui ainda, que vem da família, né? Agradecer a Deus, porque é uma família maravilhosa, né? E cheia de história para contar, né? Cheia de história. O Sr. Otides, gente, o senhor já está com quase 80, Sr. Otides? 80. 80 anos. Há quanto tempo que a família Marques traz essa tradição de fazer farinha, fubá, moído na pedra? 150 anos. 150 anos. Olha que legal, gente. E tem uma coisa. Aqui na Fazenda Marques, não é aquela coisa que você vê aqui na televisão e nunca pode visitar. Se você quiser um dia vir conhecer aqui, eles estão de portas abertas. Mas hoje eu vim para conhecer o processo de como é que faz a farinha de milho. E tudo no sistema antigo da roça. Dá trabalho, né, Rê? Dá trabalho, é. Dá trabalho. É uma tradição que era da minha bisavó, que é a avó do Sr. Otides, que passou para a minha avó, a minha tia, que é a esposa dele, que ficou na lida, e hoje eu estou aqui tentando aprender para levar essa tradição adiante. O que eu acho bonito, gente, é essa intenção de não deixar a tradição morrer. O processo é totalmente artesanal. Vocês vão conhecer um monjolo que está aqui há mais de 150 anos trabalhando, um moinho de pedra, e tudo isso a gente acompanha agora, que agora é hora de trabalhar, né, senhor aqui? É, vamos pôr a mão na massa? Vamos pôr a mão na massa. Vamos ver quem sabe sobra um servicinho para mim. Todo o processo começa aqui no velho monjolo. A Rejane, ela diz que ela ainda é aprendiz do negócio, né, Rejane? Aprendiz a do sua negócio. Tia é que é a professora. Mas o processo todo começa colocando o milho no antigo pilão que vai ser batido com o velho monjolo. Isso, vai ser batido, geralmente a gente põe no entardecer esse milho e fica batendo a noite inteira para tirar o miolinho dele, a casca. Para quebrar aquela casquinha, isso, né? Isso, para ficar o milho puro. O milho puro. Isso. E tem um detalhe, gente, o milho que vai aqui no pilão não pode ser o milho transgênico, porque dá diferença, né, Rejane? Dá diferença. Outra curiosidade que eu tenho para contar para vocês é que esse velho pilão foi colocado aqui em 1828. Já é quase um bicentenário, né, gente? E ainda toca aqui, ainda a tradição da família Marques continua. É tradição. Então vamos trabalhar, Rejane, que nós estamos conversando demais. Então vamos lá. Coloca um pouco de água e libera um pouco de pilão. Olha que lindo, gente. Isso aqui é tradição. Aqui fica a noite inteira. Isso. Aqui fica a noite inteira batendo aí, o milho, tirando a casquinha dele e o miolo. Senhor Otides, tem que pôr fogo no tacho aí hoje? O fogo foi hoje para limpar o tacho. Só vai usar amanhã? Só vai usar amanhã. Esse daí vai deixar só ficar limpinho. Aí depois eu vou passar uma vizinha ali e vai ficar prontinho. Vai deixar prontinho. Então todo o processo tem que começar um dia antes. Todo um dia antes. Eu tô achando que esses papelão suspensos estão meio molhados. Tá meio molhado. Tá difícil fazer fogo. Tô ruim de fogo. Aqui na roça, gente, não tem dessa de sol, chuva, não interessa. Agora começou a chover e a Rejane vai trabalhar. Qual é essa parte do serviço, Rejane? Já há 20 dias que o milho está aqui de molho nessa água. Troquei essa água de 8 em 8 dias, que é o processo de tirar o azedo do milho. De 8 em 8 dias é necessária essa troca de água. Essa troca de água. Hoje é a última água que eu estou tirando dele, e esse milho vai ficar escorrendo, porque eu preciso dele enxuto, levantar no pilão. E esse processo é só amanhã? Só amanhã. Ele vai passar a noite socando no milho. E amanhã, logo de manhã, a gente está aqui para fazer a farinha desse milho. Olha que legal, gente. A lavagem do milho é feita na água que vem do corvo, que alimenta o pilão, que alimenta o monjolo. O monjolo é um instrumento que é muito antigo, já era usado pelos romanos. Não existe uma data específica de quando foi inventado. Mas é um processo simples, é um pêndulo, onde na ponta tem um martelo e da outra ponta tem uma caçamba, que vai acumulando a água. Ele é equilibrado. Quando a caçamba se enche, o martelo sobe, a água esvazia e ele desce com força e vai batendo o grão que está dentro do pilão. E toda a água utilizada ali vem do córrego, que vem do pasto, que vem da terra,
e depois ela desce por esse condutor lateral aqui e é aproveitada mais abaixo no moinho de pedra que vocês vão conhecer agora. Laços da Terra. Oferecimento: Caldemil Guindastes. Troncos Triângulo. A Troncos Triângulo, fábrica mineira de equipamentos agropecuários, oferece linha completa para você, pecuarista. São quatro opções de troncos de contenção modelo americano, duas cabines veterinárias, uma cabine traseira, uma cabine dianteira e a versão compacta. A Troncos Triângulo também produz gaiola de pesagem eletrônica, balança de sapata, barra de pesagem e bebedouro. Acesse troncostriangulo.com.br/360 e conheça mais detalhes dos troncos americanos de contenção em 360 graus. Entre em contato e faça seu orçamento. Troncos Triângulo, o melhor equipamento para você, pecuarista. Dinagro Agropecuária, uma empresa focada em pesquisa e desenvolvimento de produtos para controle das formigas cortadeiras há mais de 50 anos. O resultado você vê no campo, sempre ao lado do produtor e contribuindo para a produção agrícola nacional. Visite a página da Dinagro no Facebook e conheça a doutora Dina. Lá você encontra dicas sobre produtos e entende melhor o que são as formigas cortadeiras. Dinagro, soluções agrícolas para inovar. Caldemil Guindastes. Com mais de 25 anos de experiência, a Caldemil também atua na construção de caldeiraria industrial. Fabricação de tanques, montagem e manutenção industrial. Aluguel de guindastes. Caldemil Guindastes. Visite nosso site caldemil.com.br ou ligue 16-3943-9100. Atendemos em todo o território nacional. Estrela Vassouras, ano a ano conquistando a confiança de seus clientes e fornecedores, utilizando matéria-prima de primeira qualidade, sempre preocupada em preservar o meio ambiente. A Estrela Vassouras possui uma linha completa de vassouras, escovas, rodos e utilidades domésticas, proporcionando sempre o brilho e a limpeza do dia a dia das empresas e residências. Estrela Vassouras, comprometida com preço, qualidade e variedade em seus produtos. Aqui, ó. O resultado sai aqui, ó. É o fubá feito na pedra.
é diferente do fubá que é feito no maquinário atual, nesse maquinário moderno. Aqui, por exemplo, eles usam para fazer o pau-a-pique, e o pau-a-pique só faz com o milho desse fubá de pedra. Otides é o guardião do monjolo e do moinho de pedra aqui. Senhor Otides, a família Marques já tem essa tradição na família há quanto tempo, mais ou menos? Esse moinho era na da minha avó. Aí ela faleceu, meu pai comprou o sítio. Aí meu pai faleceu, eu herdei essa parte de cá. E eu continuei a tradição que ele tinha, sabe? Ele gostava muito desse moinho. Quando meu tio que era pedreiro, assentou ele, eu tinha 9 anos. Eu tô com 80. Faz um tempinho já, viu, gente? É. Eu tinha 9 anos, você vê. Ele deve estar aqui uns 71 anos por aí. E hoje, a família Marques tem essa tradição de produzir o fubá moinho na pedra e também vocês estão vendendo. Isso é uma coisa que está ativo, né? Eu vendi esse fubá na cidade. Tinha feira, tinha tudo. Mas depois quiseram que eu industrializasse. E a produção é muito pequenininha. E para industrializar, eu tinha que mudar a produção. E aí, ia mudar o sistema, então. Não ia dar o mesmo produto. Não ia dar o mesmo produto. Eu preferi parar e vender para os amigos só. Jane, tá lindo o milho aqui, tá bem assim, sequinho. Já tá escorrido. E agora? Agora a gente vai levar pro pilão, vai passar a noite secando. Passa a noite batendo. Batendo. E amanhã, bem de manhãzinha, a gente tá aqui para começar a fazer a farinha. Aí já vai para aquele tacho quente que é para finalizar ela, então. Sim. Então vamos trabalhar, vamos lá que eu vou ajudar você a colocar o milho lá no pilão. Agora o monjolo vai ficar aqui batendo a noite inteira. Amanhã, às 4 da manhã, a gente me levanta e vem pra cá pegar o milho batido já, moído, pra começar a fazer a farinha. Vamos descansar, porque tem muito serviço amanhã. De ontem pra hoje, o pilão ficou trabalhando a noite toda. O que a gente vê aqui agora é uma consistência muito bonita no milho, que foi macetado a noite inteira. O pilão não para. E o milho está pronto. Uma boa parte já está sendo preparado pela região e ali no tacho grande para virar farinha. Rejane, ontem o pilão trabalhou bonito, a massa está bem consistente, já está bem moído e agora você vai dar andamento no processo. Isso aí, Felipe. O milho ficou aí, socou, fez um fubá bonito que a gente vai passar nas peneiras. Tem que coar. Tem que coar. Então vamos pegar a pira aqui. Vamos lá.
Você coa ele duas vezes. Três vezes. E a finurinha da peneira, a abertura é diferente? É diferente. Aí a gente tirou o primeiro fubá. Volta para secar. Eu separo um pouco desse fubá. A gente fala que vai temperar o fubá. Temperar o fubá. Temperar. Para levar para o forno, ele tem que ter a consistência certa. Ele não pode estar muito seco. Temperar é com água. Com água. Ele não quer pode estar que muito seco, não pode estar. O pilão não serve. Não. Ele tem que estar na consistência certa para ir para a fornalha lá, para sair uma farinha boa. Não pode estar muito seco, mas não pode estar muito molhado. Agora, é para essa peneira é mais fina. Isso, ela é mais fina. Aí a gente vai por aqui. E aqui é passado na peneira, que vai peneirar. Tá. Laços da Terra. Oferecimento. Gripa Camping e Náutica. Dinagro Agropecuária. Estrela Vassouras. A Troncos Triângulo, fábrica mineira de equipamentos agropecuários, oferece linha completa para você, pecuarista. São quatro opções de troncos de contenção modelo americano. Duas cabines veterinárias. Uma cabine traseira. Uma cabine dianteira. E a versão compacta. A Troncos Triângulo também produz gaiola de pesagem eletrônica, balança de sapata, barra de pesagem e bebedouro. Acesse troncostriangulo.com.br/360 e conheça mais detalhes dos troncos americanos de contenção em 360 graus. Entre em contato e faça seu orçamento. Troncos Triângulo, o melhor equipamento para você, pecuarista. Dinagro Agropecuária, uma empresa focada em pesquisa e desenvolvimento de produtos para controle das formigas cortadeiras há mais de 50 anos. O resultado você vê no campo, sempre ao lado do produtor e contribuindo para a produção agrícola nacional. Visite a página da Dinagro no Facebook e conheça a Doutora Dina. Lá você encontra dicas sobre produtos e entende melhor o que são as formigas cortadeiras. Dinagro, soluções agrícolas para inovar. Caldemil Guindastes. Com mais de 25 anos de experiência, a Caldemil também atua na construção de caldeiraria industrial. Fabricação de tanques, montagem e manutenção industrial. Aluguel de guindastes. Caldemil Guindastes. Visite nosso site caldemil.com.br ou ligue 16-3943-9100. Atendemos em todo o território nacional. Estrela Vassouras, ano a ano conquistando a confiança de seus clientes e fornecedores, utilizando matéria-prima de primeira qualidade, sempre preocupada em preservar o meio ambiente. A Estrela Vassouras possui uma linha completa de vassouras, escovas, rodos e utilidades domésticas, proporcionando sempre o brilho e a limpeza do dia a dia das empresas e residências. Estrela Vassouras, comprometida com preço, qualidade e variedade em seus produtos. Aqui quem fala é a Juliana Andrade.
E aqui é o Cleiton Torres. Nós também estamos aqui juntinho com vocês, no Laços da Terra. Prazer que o senhor sente fazendo isso, porque há tantos anos fazendo, deve dar um gosto danado, né? É um gosto, né? Emoção demais. Emoção demais, senhor aqui. Lembra as coisas da família, da mãe, da avó. Isso aqui é raiz, gente. É sentimento. Além do trabalho, tem muito sentimento envolvido com esse ritual aqui. É um prazer muito grande ajudar. Mas é um prazer estar aqui para ver o senhor com esse entusiasmo. É um prazer muito grande ver. Ah, que isso. Para nós é muito mais alegria estar aqui. Isso não faz ideia. Às vezes é muito prazer, né? Tem muito tempo ainda. Regiane, tá pronto? Tá pronto. Como é que eu sei o ponto disso, Regiane? Ai, só você mesmo, só né? Só olhando, é. A gente sabe que tá pronto agora. Tá sequinha. Tá sequinha. Olha tá o biju aqui, gente, ó. Deixa eu experimentar pra ver se eu aprovo, tá? Tá bom. Qual as comidas que você mais utiliza essa farinha agora? A gente faz o cutu. Cutu de feijão. A família gosta muito de leite com farinha, leite gelado. Que é muito bom pra anemia, viu, gente? Leite com farinha é bom pra anemia. Mas o principal é a sopa. Aquela sopa com caldo de galinha caipira? Isso, pega o caldo da galinha, escalda a farinha e faz aquela sopa. Que a mulherada que está de resguardo... Eu vou ter que fazer uma pra mim, viu? É, mas a mulherada que está de resguardo é que usa pra dar bastante leite. Pra dar leite? Pra dar leite. É, você não sabia, viu? Como eu não preciso de leite, eu vou só ficar com a sopa mesmo. Começaram juntos, terminaram juntos, tá pronta aqui a farinha. Dorotides, eu quero agradecer ao senhor Regiane receber nós aqui e mostrar essa história de família tão bonita, viu? Muito obrigado. Obrigado a você. É sempre um prazer vir aqui nos Marques para contar a história de família. Você faz favor, filho, você ajeita uma fuma aqui que eu vou levar a farinha. Pode Não deixar. É em qualquer lugar que se encontra essa farinha, viu, gente? Obrigado, essa, viu? Essa gente? É sua. Essa é minha. Ei, que fartura, ó. Como é bom fazer laços da terra, viu, gente? Parabéns para você, principalmente para você, Regiane, que garra no pé do ele e mantém viva essa história de família, viu? Obrigada, Felipe. Eu agradeço. A gente procura manter a tradição, passar com os filhos o que a gente aprendeu. É, tem uma geração nova, linda, vindo por aí, que vai dar continuidade. E essa casinha velha aqui, com esse monjolo que está trabalhando já há mais de 150 anos, ainda vai ter muita história para frente para contar. Se Deus quiser. Não pense que acabou o serviço. O pessoal aqui agora vai ficar o dia inteiro no mutirão trabalhando até acabar com todo o milho que está dentro do pilão. Essa foi a oportunidade que nós tivemos de conhecer um pedacinho da história da cultura caipira dos Marques, aqui no sul de Minas Gerais, na cidade de São Sebastião do Paraíba.